Fala galera, na dúvida de hoje me perguntaram por que, quando você vai fazer a alimentação enteral em gatos, você tem que fazer um volume menor quando comparado a cães. É uma pergunta simples, mas muito importante. A gente tem que lembrar, para responder essa pergunta, que em cães, na natureza, o cão ele come uma grande, faz uma grande refeição e às vezes fica até dias sem alimentar. No canídeo, na natureza, o felino já é diferente. Ele come várias presas várias vezes ao dia. Então, gatos comem de 15 a 20 presas, lagartixas, ratos, aves, isso durante o dia. Tanto que o correto e o mais comum no gato é que ele vá o quê? Na vasilhinha de comida, coma várias vezes um pouquinho. Que isso ele reflete o natural dele na natureza, que é fazer várias caças e comer várias presas. Como o cão ele come uma grande carcaça e o gato de uma vez e o gato come pouquinho várias vezes, é evidente que evolutivamente o estômago do canídeo tem que ser maior do que o do felino, né? Porque se o canino come muito de uma vez, a capacidade do estômago de armazenar esse alimento tem que ser muito maior quando comparado ao gato que come um pouquinho, depois de um tempo come um pouquinho, depois vai e caça de novo, come um pouquinho. Isso é tão importante que em cães, mais ou menos é 90 ml por quilo a capacidade do estômago, certo? Do gato é mais ou menos 45 ml por quilo, então mais ou menos metade. E a gente tem que levar isso em consideração quando você vai fazer uma alimentação enteral nesse felino. Que se você calcular o volume que você vai fazer na sonda, seja ela nasal, seja nela esofágica, calculando 90 ml por quilo, que é o que cabe no estômago do gato, esse paciente não vai parar de vomitar. Mas ele não para de vomitar porque o volume que você está oferecendo para ele supere muito a capacidade da musculatura do estômago de distender. Então, uma vez que distende, distende, aquilo não consegue distender mais, esse animal vomita. Certo? Porque supera a complacência gástrica desse felino. Então, a gente tem que pensar isso. Além disso, você tem que lembrar que quando o paciente fica muito tempo de jejum, se é 45 ml por quilo, o estômago não recupera. Não, quando você volta a alimentar ele, ele não consegue. Não cabe 40 ml por quilo. O estômago demora para recuperar essa complacência. Então, cabe no começo, no primeiro dia, quando você volta a alimentar, 25 ml por quilo, por exemplo, depois 35, depois de uns 3, 4 dias que ele volta a capacidade de expansão dele. E tudo isso tem que ser levado em consideração quando você vai fazer uma alimentação enteral em felinos. Porque senão esse paciente vai começar a vomitar e não é náusea, não é problema nenhum, é só porque você está oferecendo um volume muito grande para ele.